Queridos, eu quero convidá-los a lembrarmos de algo que temos dito a cada encontro que o Senhor nos permite ter como Igreja de Jesus. E este encontro, e nestes encontros, nós temos afirmado algo alicerçado na palavra de Deus e o fazemos confiantemente. E não há outra forma de fazer algo com fé. Aquilo que não é da palavra não é fé, é superstição. Nós falamos com fé porque falamos crendo na palavra. E a palavra diz que a nossa família é uma bênção, Deus a criou para ser bênção. E eu quero te convidar a afirmar isso com toda a confiança do seu coração. A minha família é uma bênção. Vamos todos juntos? A minha família é uma bênção. Eu espero que você creia nisso a cada dia, viva isso a cada dia, a despeito daquilo que você esteja fazendo hoje ou de como está a sua família hoje. Isso não muda aquilo que Deus falou, porque nada pode mudar a palavra de Deus. Tudo vai mudar, mas a palavra de Deus permanece para sempre. Amém? Eu quero convidá-los dentro dessa dimensão de abençoar famílias e de viver famílias abençoadas. Eu quero convidá-los a meditar sobre um texto que encontra-se lá em Lucas, no capítulo de número 10, versos de... Alguém ajuda ali para abrir essa porta? Pronto. Versos de número 6, 5 e 6. De Lucas 10. E nós estamos nos preparando para a campanha Casas de Paz. E nós estamos falando sobre essa realidade, a realidade da paz na vida da família. E eu quero deixar para você algo que considero extremamente importante. Nós precisamos de paz na nossa casa, para que possamos viver paz e levar a paz para as outras famílias. E hoje pela manhã nós vamos estar falando sobre a realidade de levar a paz às outras famílias. E hoje à noite nós estaremos falando sobre viver a paz na nossa família. Então eu quero te convidar a pensar sobre este aspecto dentro dessa dimensão de que nós estamos buscando o perdido. Então eu quero convidar você a acompanhar a leitura destes dois versos que estaremos lendo nesta hora. Versos 5 e 6 do capítulo 10 de Lucas. Fala-nos o seguinte, a palavra de Deus. Quando entrarem numa casa, digam primeiro, paz a esta casa. Se houver ali um homem de paz, a paz de vocês repousará sobre ele, senão ela voltará para vocês. Que o Senhor mais uma vez faça-nos compreendedores da sua palavra nesta hora. Amém. Eu quero pensar sobre esta ordem dada por Jesus de buscar aqueles que estavam perdidos. E eu quero que você perceba o que Jesus estava fazendo quando ele enviou os 70 diante dele para as cidades que ele ainda haveria de visitar. Qual era o objetivo? Qual era a visão? Qual era o desejo de Jesus naquele momento? E quando Jesus envia esses discípulos em duplas, ele tinha uma estratégia. E essa estratégia para ele era muito clara, ele sabia muito bem o que queria fazer. Encontrar aqueles que estavam mais abertos ao Evangelho e à palavra de Deus, e a partir daquela pessoa, daquela casa, ele ali implantaria uma base do reino de Deus, para que a partir daquela casa, aquele lugar, aquela cidade, aquele bairro, aquela vila fosse alcançada. Essa era a estratégia que Jesus estava usando. Mas por que Jesus estaria usando dessa estratégia? Jesus tinha contra ele duas coisas.
Em primeiro lugar, ele precisava chegar a várias cidades, vários lugares, onde ele ainda não havia estado, e ele precisava fazer isso rapidamente, porque ele, em muito pouco tempo, seria crucificado. Então, ele precisava cumprir o seu ministério, e ele precisava fazer isso com urgência, com rapidez. A outra coisa que havia é que ele precisava deixar o seu reino instalado na terra, e em vários lugares, para que quando viesse a perseguição, e ela de fato veio, a obra de Deus, a mensagem do Evangelho, não deixasse de ser pregada, a obra da evangelização não sofresse aquilo que era a solução de continuidade. Quando o Evangelho sofreu a perseguição em Jerusalém, ele já estava em vários lugares. E assim, a perseguição não impediu de que ele, o Evangelho, continuasse a levar pessoas a Cristo. Então ele não queria excluir ninguém. Quando Jesus diz, olha, se você chegar a uma casa, declare a sua paz sobre essa casa. Se houver ali alguém de paz, ele receberá. Se não, ela volte para você. Jesus não estava dizendo, olha, eu não quero salvar os demais. Não era essa a intenção de Jesus. Era apenas a partir da casa que tinha mais acesso ou acessibilidade ou facilidade em receber o Evangelho, a partir daquela casa e daquelas pessoas, ele haveria de continuar. A segunda coisa que a gente entende nesse texto é que Jesus não é contra estratégia, não é contra planos, não é contra metas, não é contra alvos. Não existe essa ideia de que Jesus ele não pensa e que ele não age de forma extremamente lógica. E ele faz isso sim. Jesus é extremamente objetivo. Ele diz, olha, eu vim buscar e salvar o que se havia perdido. Isso é objetivo, isso é alvo. A Bíblia fala claramente que Jesus diz, olha, eu não vim para os doentes, mas para os sãos. Ele tinha estratégia clara do que ele veio fazer e a quem ele queria atingir e a quem ele haveria de buscar. Ele sabia muito bem o que ele estava fazendo. E assim, é bom que a gente entenda de que a estratégia de Jesus é muito bela. Ele manda os seus discípulos em duplas para que eles achem casas que aceitem bem essa mensagem. E que a partir daquela casa ali se plante uma célula daquilo que é o reino de Deus. E a partir daquela casa, daquela célula, o evangelho seja espalhado para várias outras famílias e várias outras casas. E possa alcançar muitas outras pessoas. Nós estamos há alguns dias de começarmos a viver essa realidade. Daqui a alguns dias nós vamos estar falando e vivendo essa estratégia de Deus, de levar adiante a mensagem do Evangelho. Não há nenhum poder milagroso, não há nenhuma obra diferente nos 70, naqueles que estarão vivendo essa experiência do número 70 de pessoas que serão enviadas. Não existe nenhuma unção nas 7 semanas, não existe nenhuma glória específica ou maior para aqueles que serão os mensageiros da paz, que serão enviados de 2 em 2. É apenas e tão somente a semelhança de Jesus, uma estratégia de oração para que Deus poderosamente, durante estes dias, semanas, encontros, possa estar alcançando pessoas, alcançando famílias, salvando vidas e transformando lares. Então, este é o objetivo que Deus está nos dando, esta é a estratégia. Estarmos alcançando pessoas com a mensagem do Evangelho e levando esta mensagem a pessoas que precisam da graça salvadora de Cristo, lares que precisam da paz que é o próprio Jesus, e a partir daí nós estarmos
começando a espalhar o reino de Deus por todos os lugares. É apenas e tão somente uma estratégia. Então, não deixe de olhar para esse tempo como uma estratégia de Deus para alcançar pessoas. E o que nós queremos com isso? Que você possa estar cumprindo aquilo que é a missão que Deus nos deu, a estratégia que Deus nos confiou para alcançarmos as pessoas e as vidas daqueles que precisam de Jesus. E como fazemos isso? E aí Jesus vai explicar como pôr em prática essa estratégia que ele nos dá. Ele diz o seguinte: quando entrarem numa casa, digam primeiro: paz haja, ou paz a esta casa, ou seja, a paz de Deus com esta casa. Ele não mostra e nem determina a casa. Ele apenas diz: olha, quando entrarem numa casa, declarem a paz de Deus. Os discípulos, eles não tinham nenhuma definição de qual casa haveria de ser esta onde encontraria um filho da paz. Não havia um X na casa que era certa e uma setinha dizendo passe adiante na que era errada. O que Jesus diz é: entre nessa casa e declarem a paz de Deus sobre ela. Se esta for a casa onde deve haver aquilo que é a base do reino de Deus nesse lugar, a paz de Deus encontrará ali um homem de paz, e esta paz permanecerá naquele lugar. Com isso ele está dizendo o seguinte: você não vai encontrar um anjo na porta da casa que você deve buscar levar a paz de Deus. Você não vai encontrar essa casa iluminada na frente com a luz que desce do céu, dizendo que essa é a casa que você deve visitar, ou esta é a casa onde você deve implantar essa estratégia das casas de paz. O que Jesus está dizendo é: procure a casa. Pode ser uma casa que você jamais imaginou. Pode ser uma família que você nunca esperou que precisasse daquele momento, naquele momento, dessa visitação e dessa oração. Não é uma questão de você saber como será, mas a questão é: vá a todas as casas. Bata a porta delas. Mostrando com isso que o desejo de Jesus era que os apóstolos lançassem a semente. Que eles não escolhessem o campo, mas que eles lançassem a semente. Que eles não escolhessem aqueles que seriam não salvos, mas que eles fossem a todas as casas e todos os lugares para encontrar aqueles que precisam da paz de Deus. E é por esse motivo que Jesus diz o seguinte nos versos anteriores, que ele nos chama para a grande colheita. Que é uma colheita tão grande que precisa de trabalhadores, mas eles são poucos. E que nós precisamos rogar ao Senhor da Seara que mande trabalhadores para essa Seara. E aí, como nós vamos saber aonde entrarmos e como chegarmos, em que casa nós precisamos estar levando essa mensagem? Busque as pessoas nas suas necessidades. Jesus, quando manda os discípulos entrarem numa casa, declare a eles a paz de Deus. Porque se ele tiver necessidade desta paz, aquele lugar será um lugar de evangelização. Busque as pessoas nas suas necessidades. Uma dessas manhãs nós estávamos na nossa live e entrou uma moça, não sei quem é, nem de onde é, e ela entrou, começou a falar conosco lá no chat. E aí ela disse a sua história de vida, de que ela há 12 anos atrás estava na Cracolândia e ali foi alcançada pelo pessoal da Cristolândia. Ela foi alcançada por esse pessoal
E ela já 12 anos estava livre da dependência química e pedia oração a nós que estivéssemos intercedendo por ela para que ela tivesse a oportunidade de estar sendo, tendo a oportunidade de concluir os seus estudos acadêmicos. Há 12 anos atrás era uma vida destruída. Era uma vida arrasada, completamente sem esperança, direção, sentido. Mas aí alguém foi até onde ela estava na sua necessidade, na sua dependência química, no seu vício. Alguém foi até ali, na sua fome, na sua dor, no seu abandono, na sua miséria, na sua falta de amor. Alguém abriu uma porta e disse: olha, você tem necessidades, eu estou aqui para apresentar a você quem pode supri-las. E aí vem Deus e liberta essa vida e faz dela um exemplo daquilo que é o poder dele de transformar pessoas. Havia uma necessidade. É preciso que nós saibamos disso. Quando a gente olha para algumas das pessoas que vieram almoçar aqui e que estavam aqui apenas por um prato de comida, mas que o Evangelho alcançou, transformou, libertou, fez dele um... pessoas que fizeram delas pessoas extremamente abençoadas, dignas, honradas. O que é isso? É estar com as pessoas naquilo que é a sua necessidade. Quando nós estamos ou procuramos as pessoas nestes lugares, certamente elas terão um coração muito mais acessível à mensagem do Evangelho. Eu convido você uma terça-feira, e a partir da próxima terça nós vamos voltar com nossos almoços comunitários, a vocês verem como estas pessoas cantam, como eles louvam a Deus. Quantas vezes eu os vejo chorando na hora do louvor. Gente que não tem lugar para dormir, que não tem lugar certo para comer, que não tem direito a ter um lugar para tomar banho, mas quando chegam diante de Deus, na adoração ao Senhor, se quebrantam por completo. Sempre haverá alguém acessível, susceptível à mensagem do Evangelho, quando ela está enfrentando um tempo de dor. E sabe que Jesus fez exatamente isso? Lá em João, no capítulo 5, conta a história de um encontro de Jesus com um homem que era paraplégico há 38 anos. Jesus o encontrou no tanque de Betesda. Era um lugar onde muitos enfermos se dirigiam para que fossem curados, porque havia uma superstição de que em determinado momento um anjo descia, que mexia a água, e o primeiro que descesse seria curado. Não se tem relatos de que alguém fora curado ou não nesse lugar, porque mergulhou na água. Mas nesse lugar de sofrimento, Jesus foi até ali, alcançou a vida daquele homem, e ele foi curado. Jesus foi ao lugar onde havia alguém sofrendo. Existe perto de você, próximo a você, pessoas que estão sofrendo e sofrendo muito. E esse sofrimento pode ser uma porta de esperança para que ele receba da graça salvadora de Jesus. Você quer saber aonde você pode levar o Evangelho? Procure alguém que está sofrendo. Ele precisa e quer receber do Evangelho. Segundo lugar, é aqueles que estão procurando respostas quanto às questões espirituais. E é interessante que estas pessoas, elas estão em muitos lugares procurando as respostas espirituais, e muitos destes lugares são equivocados.
Esses dias em São Paulo eu me deparei com duas situações na nossa família, na família da Patrícia. Primeiro com uma questão da minha cunhada, e ela falando que tinha ido lá no tabernáculo do padre Marcelo, que tinha ido lá no centro espírita não sei aonde, que tinha ido na casa de não sei de quem, que tinha ido numa célula de uma irmã, e que tinha acontecido isso, que tinha acontecido aquilo. E todas essas coisas, ela estava com uma só necessidade. Ela queria respostas para aquele momento de sofrimento que ela estava tendo. E ali eu, ouvindo ela falar aquilo, daqui a pouco ela fala, e eu cheguei numa casa que tinha alguém ali, e quando ele orou por mim, eu caí. E aquele momento foi o momento que Deus me deu a oportunidade de entrar com o Evangelho. Mas por que você caiu? E ela disse, agora eu entendo, aquilo ali era uma forma de hipnose que o pastor estava fazendo comigo. Eu disse, olha, eu não sei o que o pastor fez ou deixou de fazer, mas eu queria fazer algumas perguntas a você. Eu queria... Você já esteve num lugar ou em lugares onde há adoração a entidades? Aí eu disse, já, eu já participei, eu já fui. Você já esteve em lugares onde há adoração aos mortos? Já estive. E aí eu comecei a mostrar para ela que muito mais do que a hipnose que ela acha que alguém fez com ela, ela poderia estar sendo escravizada por um espírito maligno. E isso acontece porque as pessoas estão em busca de respostas. Elas querem alguém que lhes dê esperança. Não pense você que elas são pessoas más, que só querem fazer coisas ruins. Elas estão desesperadas e elas querem respostas. E muitas vezes a gente está diante de pessoas que estão perguntando para a gente, o que é que eu faço? Como eu posso ter solução para a minha vida? Eu lembro de uma situação com um primo da Patrícia, e ele é extremamente envolvido, e ele começou a conversa dizendo o seguinte, eu fui a um encontro onde tinha um médium, um padre e um pastor falando sobre Paulo. E eu disse, foi mesmo? Foi. E o que é que ele falava sobre Paulo? Ah, muitas coisas, disse. E qual era o centro, a centralidade da mensagem de Paulo que eles falaram ali? Eu disse, como tudo, amor ao próximo. Eu disse, mas eu queria que você pudesse ver o que é que Paulo diz sobre a mensagem central da palavra dele. E aí eu fui lá em Efésios capítulo 2, verso 8, e mostrei para ela, pela graça sois salvos mediante a fé. Isto não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras para que ninguém se glorie. Ou seja, não é fazendo o bem ao próximo. É crendo em Jesus. Aqui está a centralidade da mensagem. E a partir dali eu fui começando a pregar o evangelho a ele. Ele estava querendo respostas. Existe um monte de gente ao nosso lado que quer respostas. Eles querem saber o que pode ser feito para que eles vivam a experiência de encontrar resposta para as suas inquietações e as suas dúvidas. E é importante que nós saibamos que Deus está nos enviando para isso. Quando a gente olha, por exemplo, para Filipe, que era alguém que estava ganhando muitas vidas em Samaria, e Deus tira ele e manda para o deserto para encontrar um homem que estava lendo a Bíblia, que estava procurando respostas. Era um eunuco que estava no meio do caminho querendo saber o que é isso. E ele lia lá Isaías 53, ele disse, ele está falando de quem o profeta? Dele ou de algum outro? E disse que Filipe, a partir daquela palavra, começou a apresentar Jesus àquele homem. Você percebe que Deus o tirou lá de Samaria, onde tinham multidões sendo salvas, o levou para o deserto, para que a partir daquele homem, vidas
e mais vidas fossem alcançadas pela mensagem salvadora de Jesus ali na Etiópia. E você sabe que hoje existe algo extremamente equivocado? É porque muitas pessoas dizem que a religião cristã foi para a África a partir dos europeus. E a verdade histórica é que muito antes da Europa ser evangelizada, já havia cristãos na África. O evangelho chegou muito antes à África do que chegou à Europa. Porque Filipe pregou o evangelho àquele homem que foi para a Etiópia e levou o evangelho para lá. Por isso que existem ruínas de igreja com 2000 anos de lugares de adoração. Cavernas que mostravam que as pessoas se reuniam para celebrar a ceia. Muito antes de algum europeu chegar lá, o evangelho já estava naquele lugar. Por que alguém se preocupou em dizer a alguém que estava procurando respostas que Jesus Cristo era a verdadeira resposta? Em terceiro lugar, é preciso que a gente pregue a Cristo quando temos a oportunidade de pregar a Cristo. É redundância, pastor? Não, não é. Não é redundância, não. Por que não é redundância? Porque eu já ouvi inúmeros programas evangélicos onde Cristo não é pregado. Eu já assisti debate em rádio que alguém passa 2 horas falando sobre as coisas mais esdrúxulas do mundo e não falam de Jesus. Não pregam Jesus Cristo. Não falam da palavra. Eu já fui em lugares onde as pessoas estavam falando sobre os benefícios da cebola dentro de uma igreja. Eu não tenho dúvida, eu gosto muito de cebola. Mas eu quero ouvir da palavra de Deus. Eu quero escutar da palavra de Deus. E eu quero dizer para você que esta não pode ser a ideia de qualquer uma, mas essa é a visão de Deus. Quando ele diz, olha, levem a paz a esta casa, a palavra paz no hebraico, ela tem múltiplos sinônimos, conceitos. Tem a ver com tranquilidade, com prosperidade, com direção, com orientação, com disciplina. Ela tem múltiplos conceitos. Então, quando se fala da paz, não é simplesmente dizer, olha, paz para esse lugar. Não, ele estava falando daquilo que era o conceito bíblico sobre a paz. Por isso que Deus é chamado de Jeová Shalom, o Deus da paz. A paz que estava sendo colocada ali era a paz de Deus, era a palavra de Deus. Porque quando a gente prega a palavra de Deus, a gente traz sabedoria. Lá no Salmo 119, verso 98, o salmista vai dizer que a palavra, os mandamentos de Deus lhe traz sabedoria. A palavra de Deus nos traz fé, Romanos 10, 17. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Cristo. E a fé é necessária, como fala lá em 1 João 5,3, porque a nossa fé é a vitória sobre o mundo. Uma vida de derrota é uma vida sem fé, uma vida de vitória é uma vida na fé. E ela vem pela palavra. A palavra é aquilo que nos fortalece, diz lá Salmo 119, 28. A palavra de Deus é o que santifica, Salmo 119, 11. Guardei a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Você pode ir para um mosteiro e pecar. Você pode se esconder no deserto e vai pecar. Eu quero dizer que tinha apenas Adão e Eva no paraíso, não tinha vizinho, não tinha inimigo, não tinha ninguém de ruim ali, só eles dois, e eles pecaram.
Por quê? Porque não obedeceram à palavra de Deus. O que nós precisamos para vencer o pecado é a palavra de Deus. Além disso, vem a palavra e nos diz o seguinte lá em Romanos 1,16, porque o Evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Quando alguém entra na igreja de Jesus, quando alguém tem a oportunidade de ouvir da palavra, quando alguém tem a oportunidade de levar a mensagem à casa de alguém, lembre-se, não perca a oportunidade de falar do Evangelho, porque aquilo que ele precisa é da palavra de Deus. Você pode debater na igreja sobre muitos aspectos, sobre ideologia de gênero, você pode falar sobre aborto, você pode falar sobre divórcio, você pode falar sobre as questões que envolvem moral, ética, você pode falar sobre tudo isso, mas o que dá a você a capacidade de vencer as intempéries, as tempestades, os ventos, as enchentes que a vida traz, é uma vida alicerçada na palavra de Deus. Por isso, meus irmãos, nós pregamos a palavra de Deus. Não que estas coisas não sejam importantes, mas o que é essencial para a sua vida é que a palavra do Senhor esteja no seu coração. E por fim, é necessário que haja sensibilidade para com aqueles que estão ao nosso redor. Algumas vezes nós não estamos percebendo a dor e o sofrimento daqueles que estão próximos de nós. Vocês lembram da história de Paulo e o carcereiro de Filipos? Eu sinceramente acho que Deus permitiu que Paulo e Silas fossem presos para alcançar a vida daquele homem e a sua família. Porque se eles não tivessem sido presos, aquela família não teria sido salva. E certamente era alguém que estava sofrendo, sofrendo muito. Não era à toa que quando ele percebeu que haviam fugido os presos, ele queria tirar a vida. Não era à toa que naquele momento que ele estava de guarda, ele estava dormindo. Não foi sem motivo que o primeiro momento que ele recebeu Jesus, ele correu com Paulo e Silas para a casa dele, para levar o evangelho à casa dele. Ele estava vivendo um tempo de desespero. E Jesus o alcançou exatamente ali. E fez com que Paulo chegasse até ele. Naquele momento de desespero. Muitas vezes nós estamos do lado de pessoas que estão completamente desesperadas e nós não percebemos. Não faz muito tempo que eu li num jornal acerca de um homem que morreu no trabalho. E as pessoas só foram descobrir na segunda-feira, ele morreu na sexta, teve um infarto na mesa dele, ficou ali, as pessoas achavam que ele estava dormindo, que tinha cochilado, foi todo mundo embora. Na segunda-feira, quando voltaram, descobriram não, que ele tinha morrido. As pessoas estão vivendo, muitas vezes do nosso lado, sofrendo, machucadas, feridas, angustiadas, e nós não percebemos. Sabe, uma das coisas que mais me incomodou nos últimos anos foi um dia chegar no meu prédio e tentar entrar e aí ter uma viatura da polícia à porta e dizer, não, não pode entrar. Eu disse, mas por que eu não posso entrar? Eu moro aqui. Não, não pode entrar ninguém agora. Tem que esperar a perícia chegar, entrar primeiro para depois poder entrar alguém aqui. Mas o que foi que aconteceu? Um homem se suicidou. Aqui no prédio? É. Mas quem foi esse? E era alguém por quem eu passava várias vezes durante a semana. Algumas vezes falava, bom dia, boa tarde. Tinha uma criança pequena, ele e à época o Natan também ainda era pequeno e conversava os dois e brincava. Aquele homem estava ao meu lado. Vivendo uma vida de desespero. Desespero era tamanho que ele atentou contra a vida dele.
quantas e quantas vezes nós estamos vivendo ao lado de pessoas que estão extremamente sofridas, precisando, carentes da graça de Deus, e nós não percebemos. Talvez haja alguém bem próximo a você que esteja precisando da paz de Deus e que talvez você nem ache necessário, porque parece que ele tem uma boa vida, mas talvez ele esteja sim extremamente carente da graça salvadora de Jesus. Mas eu quero concluir de forma prática a nossa reflexão de hoje. Se você deseja aceitar esse desafio, eu espero que você aceite. Não tenha medo de fracassar. Os discípulos, eles foram, eram inexperientes, eram certamente pessoas que não tinham domínio de todas as questões espirituais, mas eles foram. E eu quero dizer para você que você não vai errar jamais em amar. Você não erra quando se entrega por algo nobre. Você jamais vai estar errado quando busca o bem de alguém. Você jamais vai fracassar quando está em busca de ajudar a entender e a olhar alguém que precisa da graça de Deus. Jamais você vai fracassar. Jamais você vai fracassar porque deu uma palavra de ânimo a alguém ou apresentou o evangelho de Jesus, mas ele rejeitou. Isso não é um fracasso, porque você quis o bem, ofereceu aquilo que poderia ajudá-lo, melhorar e mudar a vida dele. Então você não errou e muito menos fracassou. E é bom que você lembre-se disso. Nós somos os trabalhadores e não o dono da seara. Nós apenas trabalhamos para o Senhor da seara, que é Jesus. Se alguém rejeita Ele, rejeita-nos ou rejeita a nossa mensagem, rejeita a Ele, que é o Senhor da seara. Quando o anjo apareceu, quando Jesus apareceu a Paulo no caminho, ainda a Saulo, a palavra de Jesus a ele foi: Saulo, Saulo, por que me persegues? Ora, mas ele não estava perseguindo a igreja? Não, ele estava perseguindo Jesus. Porque quem tenta atrapalhar a obra de Deus está atrapalhando e tentando lutar contra o próprio Deus. Além do mais, é importante que a gente entenda o seguinte: se você pregar, ou como disse Jesus, se você declarar a paz e ali não houver ninguém que a receba, ela voltará para você. E você deve seguir adiante. Ou seja, não perca a sua paz. Não precisa ficar desesperado, desapontado, chateado. Não perca a sua paz. Porque alguém disse não, não perca a sua paz, vá adiante, porque alguém haverá de receber. Para que haja colheita, é necessário que haja semeadura. Para que alguém possa colher, é preciso que alguém semeie. Nem toda semeadura se transforma em colheita, mas toda colheita é resultado de semeadura. Não podemos desistir ou desanimar todas as vezes que alguém não aceitar o nosso convite, ou não aceitar o nosso desafio, ou não aceitar a nossa palavra. Isso não pode ser determinante para não fazermos a vontade de Deus. É preciso que a gente entenda a nossa missão. Eclesiastes capítulo 11, verso 6 diz o seguinte: o sábio vai dizer: plante de manhã a sua semente, à tarde não fique de braços cruzados, pois você não sabe qual semente crescerá, se esta ou aquela, ou se ambas serão igualmente boas. Mas plante a sua semente, lance a semente, fale do evangelho a alguém. Ou como Jesus fala para aqueles que eram seus discípulos no seu chamado sermão parabólico, lá em Mateus, no capítulo 13, versos 47 e 48: o reino dos céus é ainda como uma rede que é lançada ao mar e apanha toda sorte de peixes.
Quando está cheio, os pescadores a puxam para a praia. Então sentam-se e juntam os peixes bons em cestos, mas jogam fora os ruins. Mas é preciso que se lance a rede. É preciso que se tragam os peixes. Nem todos serão aproveitados, mas alguém tem que lançar a rede para que se aproveitem os bons. Porque senão nenhum peixe vai ser pescado. Se não semearmos, não haverá colheita. Como igreja de Jesus, nós precisamos semear. Agora, se semearmos, em algum momento haverá colheita e será ela motivo de grande alegria. Olha o que nos diz os versos 17 e 18 do capítulo 10 de Lucas. Os 72 voltaram alegres e disseram: Senhor, até os demônios se submetem a nós e em teu nome. E ele respondeu: eu vi Satanás caindo do céu como relâmpago. Eles voltaram cheios de alegria. Há uma outra versão que diz: eles voltaram tomados de alegria, possuídos de alegria. Será que não houve resistência? Claro que houve, diz que o diabo desceu como um raio, que os demônios se apresentaram. Houve guerra de toda forma, houve luta de todas as maneiras. Mas eles não deixaram de pregar, e não deixaram de colher, e não deixaram de se alegrar, porque eles perseveraram. Irmão, eu quero dizer para você, se existe algo que é extremamente feliz, é ver a obra salvadora de Jesus na vida de alguém por quem oramos. Se existe alguma coisa que alegra em muito o nosso coração, é perceber que vidas foram salvas porque Deus nos usou como instrumento da sua graça sobre a vida de outro. E eu quero deixar para você exatamente isso, essa oportunidade de você viver essa experiência. A experiência de levar a mensagem a alguém e ver esta vida sendo transformada. Se você ainda não viveu isso, olha, este pode ser um extraordinário momento de Deus usar a sua vida para alcançar pessoas que estão vivendo tempo de desespero, dor e aflição com a paz bendita de Jesus. Além do mais, diz o texto que eles viram o diabo ser derrotado. Eles viram que os demônios se submeteram a Jesus. E eles viram isso por quê? Porque eles estavam lá no campo de batalha. Eles estavam lá no meio daqueles que estavam sofrendo. Você quer ver o sobrenatural de Deus? Você quer ver o extraordinário de Deus na sua vida? Você quer ver milagres do Senhor? Se você tem dito para si mesmo: eu não vejo nada de diferente, eu não vejo nada de especial, eu desafio você a começar a pregar o Evangelho para que você perceba quão tremendo e poderoso é o seu Deus. Se você quer ver milagres, comece a testemunhar de Jesus. Comece a falar do Evangelho. Comece a dar oportunidade para que a sua vida seja usada para alcançar outras pessoas. E aí você vai ver quão extraordinário é o agir de Deus nesse tempo. Eu louvo a Deus porque Ele tem me dado a oportunidade de ver coisas extraordinárias da parte do Senhor. Mas existe algo que acontece. É que a gente decide falar do Evangelho, falar da graça de Deus, proclamar a salvação. Aí Deus vai mostrar quão tremendo e maravilhoso Ele é. Se você tem sentido falta de ver o agir sobrenatural de Deus na sua vida nesse tempo, eu quero desafiar você a fazer algo. Separe um horário por semana, durante 7 semanas, para com alguém visitar uma casa e ali você apresentar da mensagem de Deus. Durante 7 semanas,
e você orar com a família. Talvez seja alguém que esteja vivendo um tempo de grande dor e sofrimento. Você interceder por essa família. E eu tenho certeza que Deus haverá de revelar-se a você de maneira sobrenatural na sua vida e na vida daqueles com os quais você estará trabalhando. Comece a levar adiante a mensagem do Evangelho para que você possa receber de Deus a oportunidade de ver o sobrenatural dele acontecendo na sua vida. E quando isso acontece, é certo que a gente vai voltar cheio de júbilo. Quando a gente faz a obra de Deus, é certo que nós vamos encontrar aquilo que é a alegria do Senhor. O salmista vai dizer lá no Salmo 126 que as pessoas estavam admiradas, porque eles estão assim tão alegres, tão contentes. E eles, grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso estamos alegres. Mas depois ele vai dizer, aquele que anda levando a semente, andando e chorando, voltará sem dúvida, com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Você vai voltar cheio de alegria, trazendo aquilo que são as respostas do Senhor. Eu espero que hoje você diga sim para o chamado de Deus. Eu espero que hoje você possa dizer, Senhor, eu quero fazer a tua obra. Eu quero ser um canal da tua bênção para a vida de pessoas que estão bem próximas de mim, que eu sei que estão vivendo uma vida de desespero. Eu quero ser um canal da tua paz. E eu quero desafiar você a fazer algo. Próxima sexta-feira, a partir das 19 horas, nós vamos estar aqui na igreja. Nós vamos ter um treinamento, nós vamos dizer a você como agir, o que fazer. Nós vamos entregar a você aquilo que é o material que você vai estar utilizando a cada semana, a lição que você estará falando a cada semana na casa destas pessoas. E que você pode fazer isso ou na casa, no seu trabalho, na sua faculdade, usando de 30 a 60 minutos, você pode estar levando a mensagem do Evangelho de forma estratégica, eficaz, para a vida de muitas pessoas. E eu quero te convidar a, na próxima sexta-feira, estar aqui conosco para juntos recebermos daquilo que é a orientação do Senhor, para sermos canal da bênção de Deus sobre a vida de pessoas, mas para que estejamos abrindo as janelas do céu sobre as nossas vidas, sobre a nossa vida, recebendo de Deus a bênção da alegria de obedecer a sua palavra. Eu quero te desafiar, sexta-feira agora, dia 8, às 19 horas, nós vamos estar aqui e nós vamos receber daquilo que é orientação para estarmos pregando o Evangelho durante 7 semanas a partir do mês de abril. E eu quero dizer a você, se Deus está falando com você, tocando o seu coração, eu quero desafiar a você a ouvir a voz de Deus, a obedecer o chamado do Senhor, para que você esteja fazendo aquilo que Ele deseja. Há uma ordem dEle. A ordem é que nós devemos ir aos campos que já estão prontos para a colheita. São poucos aqueles que estão aceitando o convite. Mas a Bíblia diz que estes que foram, voltaram cheios de alegria e de júbilos, com experiências extraordinárias do poder de Deus agindo na vida de pessoas. Você quer ser esse canal da bênção de Deus? Você quer ser um mensageiro da paz, um pacificador? Eu quero te desafiar a, durante 7 semanas, estar dizendo sim para aquilo que Deus pode fazer através de você, aonde quer que você esteja. Que Deus use sua vida de forma poderosa neste lugar, para que pessoas venham se render aos pés de Jesus e receber da salvação, e famílias sejam transformadas. Eu quero que no final, lá no mês de maio, a gente possa ter um momento aqui para celebrarmos aquilo que é a obra extraordinária de Deus na vida de famílias e pessoas.
Que seja um momento que a gente possa dizer, de fato, nós estamos cheios de alegria, porque a gente voltou com muitos molhos da colheita que o Senhor nos deu para a glória do seu nome. Amém. Eu quero orar por você nesse instante, eu quero orar com você nesse momento, para que estejamos juntos, dizendo sim ao chamado de Deus e à vontade do Senhor para as nossas vidas. Deus amado e bendito, nós te suplicamos que o Senhor venha usar da nossa vida, da nossa história, do nosso tempo, das nossas experiências, das nossas oportunidades, dos nossos relacionamentos, dos encontros sobrenaturais que o Senhor tem preparado para levar adiante a mensagem de Jesus àqueles que de Ti precisam. Ó Deus, muitas vezes estamos satisfeitos, estamos confortáveis, estamos vivendo aquilo que é a tranquilidade da certeza da Tua graça salvadora sobre nós, mas ao nosso lado existem muitos que estão completamente desesperados. Vidas que estão dizendo a si mesmas, não quero mais viver. Pessoas que já tentaram contra a própria vida muitos momentos, que não sentem nenhum desejo de continuar, Senhor, a lutar e a viver. Ó Deus, eu te suplico que hoje o Senhor desperte o teu povo, o Senhor desperte a tua igreja, o Senhor traga de fato aquilo que é um aquecer ao coração, por estarmos não ouvindo de uma mensagem ou escutando acerca daquilo que é uma estratégia, mas percebendo o teu falar ao nosso coração e desejosos de não apenas ouvir, mas principalmente obedecer. Faz isso, Pai, na vida desta igreja. Desperta-nos, Deus, para esta obra. E, Senhor, no nome de Jesus, repreende todo espírito contrário. Repreende, Deus, todo sentimento e todo desejo, ó Pai, de rebeldia contra a Tua palavra e a Tua vontade. Repreende, ó Deus, toda vontade ou todo desejo de negligência que muitas vezes toma conta do nosso coração. Toda letargia, Deus, tira do nosso meio e faz o Senhor arder de paixão pela Tua palavra, pelo Teu Evangelho. Faz o Senhor labaredas de fogo, como a Tua palavra nos diz, que somos ministros do Senhor. Senhor, incendeia o nosso coração. Tira de nós o egoísmo, a insensibilidade. Senhor, tira de nós esse desejo de só pensar no nosso bem, naquilo que nos agrada. E faz-nos, ó Pai, capazes de não apenas saber o que Tu queres, mas viver isso, Senhor, de forma plena. Deus, perdoa-nos todas as vezes que temos negligenciado ou que estamos postergando, deixando de lado aquilo que é tão urgente, que é a salvação de vidas, para que estes que precisam do Senhor possam receber através de nós desta graça bendita e transformadora que vem de Ti. Ó Deus, te suplicamos tudo isso no nome de Jesus, acreditando, ó Pai, que só em Jesus e só por Jesus
E só através de Jesus é que podemos realizar essa obra, porque o nosso Senhor nos deixou muito claro que sem Ele nada podemos fazer. Por isso, Senhor, nos transforma, nos orienta, nos fortalece. Senhor, nos dá ânimo, graça, misericórdia, para que estejamos obedecendo a Tua palavra e fazendo a Tua vontade. Para a glória do Teu nome, Pai, no nome de Jesus, Senhor, nós oramos e clamamos. Amém.